Acho que vou enfrentar um dos competidores mais fortes até agora. Eu sei que o nível de habilidade do Matt é muito alto, então eu vou ter que me esforçar bastante para poder competir com ele. E aí, Matt Graham, como é que você tá? É um prazer te conhecer. O prazer é meu, todo meu. Eu gostei do colete. Gostou? Foi Achou você legal, que fez? Fui eu que fiz. O Matt é especialista em bushcraft. Ele tem a aparência, tá vestido dos pés à cabeça de roupas autênticas de bushcraft. Ele é corredor de ultramaratona e no deserto de Gobi, é claro que tá tudo exatamente na escala do ultra. Eu gosto de correr porque é um bom jeito de ver a terra e cobrir alguns quilômetros. Com o Ed, ele só se joga na toca de leões e vai fundo. A minha abordagem é um pouco diferente. Mesmo sendo corredor, caçador-coletor e andar com o kit de sobrevivência, eu sou bem metódico.